Oi, oi, oi. Estás a fazer o quê? A trabalhar. Bom dia, Lúcio. Bom dia para ti também. Oi, oi, oi. O chefe já deu o briefing? O briefing? Sim, o briefing. O chefe já deu o briefing. O chefe está atrasado hoje. Sem chefe, não há briefing. Sem briefing, não se avança. Mas tu achas que é preciso o briefing, meu? Claro que é. Olha-me este champion. Como é que tu vais saber o que é que tu tens de fazer sem o briefing? É, olha, fazer aquilo que nós fazemos todos os dias, está bem? Oh, Jorge! Tira as mãos daí, por favor. Levanta as mãos. Ok. Se tu fizeres a mesma coisa que fazes todos os dias, o trabalho fica todo empatado. Empatado? Sim, empatado. Achas que eu vou andar com a mesma caixa todos os dias, para a frente e para trás, e as outras caixas? Tu tens outras caixas? É óbvio que tu precisas de um briefing para saber o que é que tu tens de fazer com cada caixa. Precisas de um briefing para quê? Levar as caixas dali para ali, que é como nós fazemos todos os dias, meu. Então explica lá como é que tu vais fazer isso. Então é com as duas mãos. Com as mãos, meu? Sim, esquece. Olha, isso tem uma confusão. Queres que eu exemplifique? Olha, não, é muito fácil. Bom, boa, boa, bom trabalho. Bom trabalho. Tudo desorganizado já. O trabalho que nós tivemos estas semanas todas, tudo desorganizado. Só bom trabalho. Não, não, bom trabalho, Jorge. Bom trabalho. Não, queres continuar? Continua, continua. Estás a ver isto. Fato azul, ok? Estamos aqui para fazer o nosso trabalho. Pôs a caixa, cuidado, não te aleijes, tu não sabes o que é que está aí dentro. Exatamente. Ok. Agora acalmas-te. Esperamos pelo chefe. O chefe dá o briefing, nós tratamos das coisas. Não vamos começar aqui a tomar iniciativas, senão isto fica tudo uma confusão. Não falhes comigo. Eu não falho contigo, nunca falhei contigo. Não falhes comigo. Ok? Vamos comer um croissant, beber uma mini, voltamos prontinhos para trabalhar. Ok? Está bem, vá, vá. Para que é que tu também metes-te com essas coisas sempre? Mais conhecida nas ruas como o bacamarte do Vin Diesel. Raríssima. Muito procurada. Caso não saiba, o que eu duvido muito, a morcela é um dos ingredientes principais da sopa da pedra. E caso não saiba, a sopa da pedra é ilegal. Já agora, qual é que é o seu prato preferido? A sorda. Não será antes. Morcela, marinada em impressões digitais. É gourmet? São as suas impressões digitais nessa morcela. Pois, parece bom, mas nunca provei. Mas cozinhou. Fica como tudo takeaway. Esta lata de feijão vinha de oferta com a pizza? Não, era para um teatro. Adoro teatro. A velha desculpa do teatro. A ideia, se não estou em erro, passa por confundir as autoridades através dos caminhos incompreensíveis do abstracionismo artístico na esperança de que sejamos uns leigos no que a dita arte diz respeito. Para azar seu, eu pinto a carvão nos tempos livres. Paulo, sozinho no abismo. E agora diga-me, o que é que fazem uma lata de feijão e uma morcela em sua casa? Feijoada. Feijoada? É ilegal. Feijoada? Sim, sobretudo. Feijoada? Sim, não precisa se chatear, é só feijoada. Feijoada? Sim. Da boa, como eu gosto de fazer. Feijoada! Feijoada. Aham. E ó, maninho, estás fixe? Como é que estás, Tiziana? Estás a fazer duas conchinhas quentes para o jantar? Duas conchinhas?
da praia. Quentinhas? Acabadinhas de apanhar. Para o jantar? Para decorar um jantar de 20 anos de casada, as conchinhas eram simbólicas. Afinal de contas, quem é que não gosta de uma boa conchinha? Ah! Veja lá se consegue adivinhar que som é este. Pode repetir, por favor? Eu mostro-lhe para ser mais fácil. Ótimo. Perfeito. Isto é um pica-pau a bicar uma árvore, mas o que é que a sua experiência profissional lhe diz? A minha experiência profissional? Sim. Diz-me que isto é um gravador posto à porta da sua casa depois de várias denúncias de ruídos de coentros a serem cortados a altas horas da noite. Já não tivemos essa conversa. Eu adoro uma boa surda, já tinha dito. Foi o que nós pensámos. Mas tivemos que analisar as maçanetas das suas portas só por via das dúvidas e... deu positivo. Positivo? Para tu, sim. Oh. Tu assim dá para tanta coisa, a gente Simões. Nunca fez sopa? Já. Da pedra? Canja. Nunca vendeu sopa da pedra a terceiros? Nunca. Nunca atravessou a fronteira de Espanha durante o mês de agosto para adquirir 150 orelhas de porco? Eu estava no Aqualand, tenho uma foto que o comprova. Euzinho no Aqualand. Você sabe o que é que isto é? Cortadas aos cubos. Vou-lhe dar só um... vou-lhe dar só um conselho. Não as deixe de fora muito tempo que começam a oxidar. Ah, não se preocupe. Estas aqui estavam muito bem guardadas no seu frigorífico. Escusado será dizer-lhe que cada uma destas batatas corresponde a um ano de prisão. Uma! Por favor, não faça isso, então. Vamos continuar. Duas! Ah, então vamos desperdiçar a comida agora? Coitadinha da batata! Três! Tanta gente a passar fome, não faça isso! Não! Quatro! Não faça isso, a gente! Cinco! Simples. Você ama a sua família! Desculpa. Eu perguntei-lhe se você ama a sua família, agente Simões. Verónica, a sua esposa, Carlota e Vasquinho, os seus filhos. Ela tem 10, ele tem quê? 6,5? A sopa da pedra é um mundo muito perigoso, agente Simões. Se eu fosse assim, tinha cuidado. Não vá uma morcela cair em cima da sua família. E puf. Você está a ameaçar um agente de autoridade. O que é que se está aqui a passar? Ordens superiores. Esta vem comigo. Vamos a isso, camarada. Mas... ah, só mais uma coisa. Isto é feijão branco. A sopa da pedra leva feijão vermelho. Quando soube que afinal ia ser contra os espanhóis. Acha mesmo que é o primeiro que me está a perguntar sobre os espanhóis? Campeões! Portugal tem um orgulho de si,
Você chegou-lhes bem ao pelo. Campeões! Então, já temos briefing? Não, o chefe ainda não chegou. Olha, é verdade, eu estive aqui a ver estas duas caixas, tu és capaz de, se calhar, estas parecem leves. Opa, oh, Jorge, isso vamos saber com o briefing, se são leves, são pesadas, o que é, para onde é que é para levar, essas coisas todas. Olha, o briefing, nós sabemos perfeitamente qual é que é o briefing, Lúcio. Não, nós não temos não, briefing. Nós sabemos. Não, nós não temos Existe briefing. Existe alguém que não tem muita vontade de perceber qual é que é o briefing. Eu não quero nem saber o que é que tu estás a insinuar, ok? Eu, sem briefing, não trabalho, ok? É a minha maneira de trabalhar, é a minha ética de trabalho, é por valores. Imagina, começa a fazer a tarefa, não é? Como tu estás a dizer. Chego ao chefe, não é para fazer essa tarefa, com cara de pau que eu fico. Não ficas com cara nenhuma. O que vai acontecer é que vais acabar a tua tarefa, não é? E ao ficar terminada, adiantamos trabalho, fica adiantada. Mas eu estou aqui para... Tu estás a ouvir o que tu estás a dizer, meu? Sim, a tarefa fica para adiantar trabalho? Tecnicamente, sim. Eu não trabalho sem briefing. E tu és testemunha que eu não trabalho sem briefing. Além do mais, está na hora do almoço. Queres vir? São 10:30 da manhã, Lúcio. Queres vir ou não? São 10:30 da manhã. Então, mas agora há horas para almoçar? Aqueles que fazem ranha, naturalmente que arranjam desculpas da treta, como era normal em qualquer sítio. Sou Cristóvão de Lopes Mendonça, sou ator e desde criança que piso os palcos deste país e não só, e este projeto é possivelmente aguardada, pelo que me dizem, transição de Cristóvão de Lopes Mendonça para o audiovisual. Não desconsiderando o teatro, não é? Que é de onde eu venho. Eu tenho uma relação com o ténis bastante próxima. Há muitos anos a estudar os meus textos e a esplanada é ao lado de um corte de ténis. Mas sim, de facto, acho que é o desafio da minha carreira. Não é? É muito difícil, mas eu vou conseguir. Vá, vamos. Foram 8 meses de preparação para esta personagem, não é? Esta pessoa que existiu, o Jonathan Stronojani, infelizmente não havia muita informação acerca dele, não havia uma biografia, não havia um biopic, não havia nada. Havia esta informação da nacionalidade ambivalente e o signo dele, de carneiro, e eu acho que o signo é suficiente para eu conseguir construir uma pessoa interessante e complexa. Aliás, não é a primeira vez que eu uso signos para abordar uma personagem. Pesquisar referências de pessoas e de gritos e de notas de pessoas do signo carneiro e tentar juntar as características às referências. Emma Watson, naquele franchise dos feiticeiros, não é? Que giro. Ela tem uns berros que eu achei que tinham muito a ver com esta característica de carneiro, que é a coragem, não é? E ela é de uma equipa cujo valor principal é a coragem. Ou então a impaciência também dos carneiros, Sir Elton John, na canção Candle in the Wind, que ele dedicou à Teresa Diana de Gales. Those burned long before, oh. Oh. Ele, no fundo, na canção, diz que chatice, Teresa Diana, faleceste. Não tenho paciência para esta coisa da morte, não é? Carneiro, Elton John. Goodbye. England's rose, goodbye. Bye. Bye. Ou então os clássicos, o Shebuli com o seu Wilhelm Scream, não é? O grito mais famoso da história do cinema. Eu podia ficar aqui horas. Agora, ok. Podes pôr de novo. Obrigado. Mas se levou tão ao fundo o personagem de Stronojani, como é que vai fazer para dobrar o segundo jogador?
é mesmo necessário fazer. Eu não preparei o outro jogador, não, eu não sei informação nenhuma sobre ele. Não, quer dizer, posso fazer uma coisa assim a seco, uma coisa qualquer, mas não tenho. Impossível ter um nível de preparação. São pessoas diferentes, não é? Eu nem sequer sei o signo do outro, né? Não. Como? Goodbye, England's rose. May you ever grow in our hearts. You are the grace that placed yourselves where lives were torn apart. Called out to our country, and you whispered to those in pain, now you belong to heaven, and the stars spell out your name. And it seems to me you lived your life like a candle in the wind, never fading with the sunset. When the rain set in, os cafés já estão pagos, não? Temos aqui muito trabalhinho pela frente. Pois temos. E quanto mais cedo começarmos, mais cedo acabamos. Pois a ver, Jorge. Hã? Agora concordo contigo. Hã? A primeira coisa certa é que disseste hoje. Estou bom, lá. Falta aqui qualquer coisa. Ah, as luvas. Queres que eu te empreste as minhas? Não. O briefing. Mas tu farto da merda do briefing. Vai, eu sei o briefing no trabalho. Não, a sério. Sei o mesmo briefing o quê, meu? Vai, eu vou ligar, mas é ao chefe. Não, ligues. Não ligues. Já tenho aqui agora. Já tenho aqui o telefone. Não atendo. Tu nem sequer tentaste. Tentei. Não tentei. Tentei, sim, senhor. Tentei. Tu viste... Não deste tempo. Olha, o chefe está-te a ligar. Não, é o chefe. Isto não é o chefe. Olha o chefe, está a chegar, está a chegar. Oh, disse, toma. Shhh, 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 já lanchava. Parece que tem virtude. Portanto, esta festa destina-se a angariar fundos. A APES, Associação Portuguesa de Super-Heróis, tem o objetivo de integrar os super-heróis portugueses na sociedade. Muitos podem julgar que os nossos superpoderes são super inúteis, mas na verdade o que importa não é o superpoder, mas sim a forma como o usamos. Este é o Gomes de Sá e tem a capacidade de elevar o bacalhau. Foda-se! O bacalhau é só o início, prometo. Ajudem-nos! Elmira consegue produzir obras de artistas super famosos em menos de 10 segundos. Para já, ela só consegue reproduzir quadros do Picasso na sua fase de cubismo analítico. Por vezes, em dias de sol e sempre entre as 4 e as 5 da tarde, produz Vils. Mas apenas em paredes que se situem aqui na zona de Marvila. Paredes de cimento. Vale é que paredes de cimento e obras e isso tudo é o que não falta aqui, não é? Mas ela ainda é super nobre. O que pode vir a fazer é super imensurável. Vocês querem ver... Um Rambo super perfeito. Isto é APES.
Na APS, acolhemos super-heróis de todas as idades e de todos os pontos do país. O Nostradamus da Ribeira é o nosso membro mais velho, que tem poderes adivinhatórios, mas numa escala super pequena. O meu nome é Nostradamus da Ribeira. Eu adivinho coisas, só que é numa escala pequena. Olha, você que está atrás da câmera. Tome lá, que vai precisar. O Zé do Termoço tem a capacidade de abrir termoços com o poder da mente. Ora, observem. Pronto, eu às vezes não consigo logo assim à primeira abrir o... Mas com um bocadinho... Oh, Zé! Zé, vá lá! E a senhora diretora? Tem algum poder? Pá, mas vocês estão tudo torto! Endireitem-se lá um bocadinho, isto é para o retrato do grupo! Quem me olha diretamente nos olhos fica automaticamente com soluços. Espera, que eu... Pronto. Temos que ficar juntos, os dois? Desculpem. Para a sua segurança, super precisamos da sua ajuda. Estamos neste momento a angariar 11 mil euros em investimento. Esta primeira fase do crowdfunding será para investir em super fatos super adequados a cada superpoder de cada super-herói e também aulas de luta com o David Chan e instalações super equipadas para que os nossos super-heróis possam treinar em condições super merecidas. Junte-se a nós. Amanhã poderá ser você a precisar de ser salvo. Ajude-nos a salvá-lo, salvando-nos! Perdi tudo. A casa, o carro, os meus filhos já nem me reconhecem. Sou o Cláudio, tenho 55 anos e em outubro do ano passado a minha vida mudou para sempre. Dei um passo cuja medida excedeu a medida do comprimento da minha perna. A minha perna tem 98 centímetros e o passo foi de 99. Por um centímetro, eu perdi tudo. Perdi toda a autoestima que tinha. Nunca mais fui capaz de andar rápido, muito menos correr. Estou sempre com medo que aconteça outra vez. As pessoas na rua chamam-me boneco de corda, pisa-papéis. Dizem que tenho que fazer reset ao modem, que a minha net está lenta. Dizem que já não jogo mais esta época. E até já me aconselharam a arriscar a enviar uma candidatura espontânea para a Liga da Justiça, pois tenho grandes possibilidades de tirar o lugar ao Flash. Também me oferecem barritas energéticas, porque me confundem muito com o Raul González, o mexicano que ganhou a medalha de ouro de marcha nos Jogos Olímpicos de Los Angeles. Eu hoje em dia não tenho apoios. Já fui à Segurança Social, mas sempre que chamam a minha senha eu demoro tanto tempo a chegar ao balcão que já me passaram à frente. Tenho um pescate ao fim de semana a pisar uvas, mas não me chega para as contas. Diga, é para fingir que estou triste.
Não é preciso fingir. O que é que foste fazer, Lúcio? Hã? Ah, o que é que foste fazer? Lúcio? Eu não queria, Jus. Sempre que nos demos bem, sempre trabalhámos bem. Não me deixes fazer hipótese. Não queres é trabalhar, pá. Não quer trabalhar? Não. Briefing, porra! Não tens amor próprio, Jorge? Não pensas nas pessoas que gostam de ti? O que é que o teu filho vai dizer na apresentação da escola quando lhe perguntarem o que é que o teu pai faz? Não tenho filhos. Quando tiveres, vai dizer que o pai trabalha sem briefing. Quer ir à casa de banho. Quer dizer, tu queres estar calado? Eu tenho sonhos, sabes, Lúcio? Sonho que um dia consiga arrumar o armazém todo, pá. Eu desamarro-te, mas tu não penses sequer em ir trabalhar. Só com um briefing. Não ouvi. Só com um briefing. Não ouvi. Só com um briefing. Mais alto. Só com um briefing. Ah, abre a mão, pá. Caraças, porque isto está bem. Da estufa, pá. Alguém abre uma janela. Bárbara, a linguagem do inteligível distante. Como é que é? Estranho e herético aspecto. A língua sorva que me parece uma exótica perna de frango. Porém, Deus é clara. Que raio de confusão vem esta a ser? Sois um moro? Chill, bro. Isto são skinny jeans. Feiticeiro! As artes da mágica não têm qualquer poder sobre mim. Qual foi isso, mano? Eu comprei isto na pool. Na pool? Porventura um mercado das camadas de baixeza. Ou falais vós de um reino. Que reino é esse de pool, do qual nunca ouvi falar? Oh, filhote, tu estás em que ano? 1578. Eu não sou vosso filho. Meu pai é Dom João Manuel, filho de El Rei Dom João III e de Dona Catarina de Áustria! Ai, logo vi, mano. Olha, tu tens de ver uma coisa. As skinny jeans estão a bombar. Tu até pareces ser um gajo com cu e com coxa. Eu aproveitava. Dizes que não causam dores lancinantes. Olha, pelo contrário, imagina, isto faz uma espécie de garrota aqui à volta que mesmo que eu não conseguisse andar, eu não sentia. Usais o mecanismo de forma voluntariosa, sem que um inimigo force. Menina, a moda força-nos a todos, de certa maneira, né? Onde está essa tal de moda? Pá, eu diria que está em todos nós, né? Não sou só eu a ter este style. Há outros. Imensos. Muitos. Nem imaginas. Por vontade própria. É pá, já, a maior parte. Mano, onde é que vais? Mano, oh, eu levo-te ao Norte Shopping, mano. É sério, mano. Oh, mano, oh, eu consigo passar as barreiras sem nada a apitar, quer dizer, daquela vez. Mas é sério, mano, vá, mano.
Vais às compras sem saber o que é que precisas de comprar? Não. Porquê que vais trabalhar sem briefing? O que é que tínhamos de fazer? Que nós sempre tivemos o melhor das relações. Eu nunca tive ninguém com quem eu trabalhasse tão bem, Jorge. O que é que tinha de dar na cabeça? Acordaste a pensar que eras o herói? Hoje vou trabalhar sem briefing. Not on my watch. Not on my watch.